Boa noite e bem-vindos ao STP em Linha. Assinala-se hoje, 12 de agosto, o Dia Internacional da Juventude. Por isso, fomos conhecer a rede das Associações Juvenis de São Tomé e Príncipe, através do seu presidente, Cristiano Costa. A rede das Associações Juvenis de São Tomé e Príncipe está composta atualmente por 20 associações. Dentre elas, os Jovens da Cruz Vermelha, Associações de Jovens Rumo ao Desenvolvimento, Associação Canablabo, Associação de Jovens Construtores de Madre de Deus e muitas outras associações que congregam essa rede. Cristiano Costa, presidente da Rede das Associações Juvenis de São Tomé e Príncipe, falou sobre os objetivos desta rede. Bem, a Rede das Associações Juvenis de São Tomé e Príncipe é uma plataforma que abarca várias outras associações, sobretudo essas ligadas à saúde, que trabalha na área da saúde. Ou seja, a rede como tal tem a ligação ou trabalha na área de saúde, população e desenvolvimento, abarcando nesta altura, agregando cerca de 20 outras associações juvenis que trabalham diretamente na matéria da saúde, população e desenvolvimento. Bem, o nosso objetivo fundamental é contribuir e congregar os jovens e trabalhar na matéria de sensibilização para a mudança de comportamentos em diversos ramos da nossa sociedade, mas nesta altura nós temos vindo a trabalhar concretamente na área de saúde reprodutiva, na área de sensibilização do jovem para a mudança do comportamento face à problemática da HIV-Sida, o uso de preservativo e não só. Também temos trabalhado na área de população e desenvolvimento. Como sabe, a nossa prioridade fundamental é trabalhar com os jovens e para os jovens. A rede tem vindo a desenvolver atividades de sensibilização através de seus membros em algumas comunidades, juntos aos jovens, para a mudança de comportamento face aos problemas que afetam os jovens, sendo gravidez na adolescência, as doenças sexualmente transmissíveis, como HIV-Sida. Nesta altura, nós estamos, particularmente nesta altura, estamos a trabalhar ainda numa campanha destinada aos jovens sobre o uso do preservativo, mas numa dinâmica um pouco mais diferenciada das outras atividades, onde nós introduzimos o torneio de futebol como sendo um desporto para a promoção da própria saúde. Neste desporto, o lema é fintar as ISTs, a gravidez não desejadas, com os jovens também, envolvendo tanto masculino como feminino, nas campanhas a nível distrital que nós temos vindo a realizar. Um dos maiores problemas da rede neste momento prende-se com a falta de uma sede onde possam desenvolver as suas atividades. As dificuldades são imensas. Hoje em dia, as dificuldades são imensas. Bem, a nível da rede, particularmente, uma das maiores dificuldades nossas, que nós temos debatido até a presente data, é encontrar um espaço próprio para albergar os nossos serviços. Nós temos estado, nesses últimos tempos, um pouco sobe e desce, ou seja, não temos uma sede fixa, né? Assim falando, não temos um espaço fixo. Mas nós estamos a debater para isto, estamos a fazer todos os contactos para isso, porque nós entendemos que é necessário ter um espaço fixo e não um espaço também, porque hoje nós temos um espaço, é partilhado, mas pronto, não é a mesma coisa. Nós precisamos ter um espaço fixo para dar resposta a diversas demandas que têm aparecido dia a dia. Cristiano Costa aproveitou ainda para falar sobre a situação dos jovens santomenses. Eu considero a juventude santomense bastante participativa, bastante tem tido alguma influência, à medida do possível, porque é verdade que nós temos algumas dificuldades na implementação das diversas atividades, na materialização de diversos projetos. Mas, de uma forma geral, a juventude é bela, bastante dinâmica. O que falta muitas das vezes são oportunidades, são as portas que devem ou deveriam se abrir para que os jovens realizassem mais as suas aspirações. Mas nós acreditamos que com o tempo os jovens vão ganhando espaço e vão fazendo para a melhoria da própria juventude e da melhoria do próprio país. O presidente da Rede das Associações Juvenis de São Tomé e Príncipe apelou para que se acredite mais na juventude de São Tomé, dando-lhes oportunidade, porque para ele o futuro do país passa pelos jovens. Ainda no âmbito do Dia Internacional da Juventude, que se assinala hoje, a Andy Live saiu às ruas para ouvir as opiniões dos jovens sobre a data.
O dia 12 de agosto foi escolhido como Dia Internacional da Juventude na Conferência Mundial dos Ministros Responsáveis pela Juventude, realizada em 1998 em Lisboa. Agora, Andy Live procurou saber qual é a atual situação dos jovens santomenses. Penso que a situação da juventude santomense, né, tende a se melhorar, né, pelo facto de o Estado, né, já temos a primeira universidade, né, em São Tomé, e os jovens estão a estudar cada vez mais, né, e a procurando assim, digamos, procurando melhorar, né, a situação da nossa vida. Eu, no meu ponto de vista, acho que temos que apostar mais, porque assim, há muitos quadros e não há lugar para enquadrar todo este pessoal. Acho que devem criar mais postos de emprego, dar mais oportunidades aos jovens, de forma eles poderem pôr em prática tudo aquilo que já conseguiram aprender e que têm para pôr, para ensinar aos outros. É o que eu... A situação de jovem cá em São Tomé está mesmo mal, para dizer mesmo, está péssimo. Jovem passa muito mal. Há outros que procuram meio de desenvolvimento para ver se sai do país. Não conseguem, outros que acabam frustrando. Outro entra na vida de, bom, como é um motoqueiro, eu também sou para ser a única função aqui que os meus jovens estão a lutar por ele, que está a zalar através do motoqueiro, mas mesmo assim ainda há dificuldade nessa parte, porque há perseguição de outra área. Nós não podemos dizer agora que é só perseguição, fazer que é de polícia. Mas jovem Santo Mé não tem saída. Saída não tem, porque muitos estão a procurar ver se sai ou arranjar qualquer coisa. Não há emprego, não há trabalho, não há negócio. Mesmo que haja negócio, não tem aquele dinheiro sustentável que chega para sustentar a sua casa. Está vendo? Está mesmo mal, porque se devo dizer, se o país, o governante aqui em São Tomé não parar e pensar, ver bem para os jovens, analisar, ver o que se deve fazer para os jovens, o país mesmo está parado. Para mim está péssimo, do ponto de vista de jovem São Tomé, sim. Está mal mesmo, porque o jovem está sem emprego, muitos jovens não faz nada, fica subir, descer, fazer coisas que não deve porque não tem emprego. Outro até estão a roubar demais, estão a fumar, fazer cada coisa porque não há emprego. Eu acho que o Estado poderia mudar essa situação, fazer alguma coisa. Alguma coisa como o quê, por exemplo? Mais emprego, mas fazer qualquer coisa, ter mais ambiente assim para os jovens, para não estar assim como estamos. Bom, eu acho que nesse país, nesse momento, está parado, tá vendo? A situação dos jovens está mesmo complicado, o país não tem emprego. Essa situação aqui, jovem está muito parado, é que está atraso de furto, está a trazer muito assalto no país, violação de crianças domésticas, essas coisas assim, é que está a trazer, porque o país já com uma estabilidade, um emprego para todos os jovens, jovem com condições para trabalhar, ter um emprego, jovem não vai poder ficar aqui na rua a fazer esses tipos de coisas. Então eu penso que, pô, nosso governo, ou como nosso presidente, nós próprios, São Tomé, tá vendo? Poder juntar, dar uma mão, ajudar, apoio a vocês, quanto a mim, quanto a outros, que pronto, o país poderia ser para melhorar o país, tá vendo? Para tentar ajudar, ver o que é que poderia fazer para o país, tá vendo? Porque essa situação que nós estamos não está bom. Próprio eu... O que você acha que deve ser feito para melhorar a situação dos jovens? O que deve ser feito é nós próprios aqui. Devemos ter preconceito com nós próprios, quer dizer, assim, arranjar condições para o nosso país. O Estado tem que arranjar um trabalho fixo para jovem, arranjar alguma coisa para jovem fazer. Mesmo aqui na praça, a gente vende a situação de polícia. Pessoas querem entrar nos de passeio, mas a gente vende aqui, é o único lugar que a gente defende qualquer coisa ali. Pessoa quer entrar aqui, tem que entrar nos daqui de passeio para meter aonde? O governo tem que arranjar um lugar próprio para meter jovem, ferrante, pessoas que vendem de passeio, tantos como outros. Tá vendo? Para arranjar um bom lugar para a pessoa trabalhar, a pessoa quer tirar a pessoa solta aqui. Nós agora estamos agora numa situação difícil. Estamos a correr para a polícia, para cima, para baixo, é polícia daqui, polícia de lá, não sabemos o que é que fazer. É por isso que esse país está assim, aí está parado. Bom, para mim, a situação da juventude tem havido uma mudança de comportamento por parte dos jovens, no sentido de projetar o futuro. Por quê? Porque hoje em dia vê-se que os jovens estão mais interessados em
em projetar o seu futuro. Hoje em dia vê-se muitos jovens nas escolas, nas universidades, mesmo a nível do empreendedorismo. Vê-se que muitos jovens estão interessados em apostar no mundo do negócio. Então, para dizer que tudo isso reflete uma certa mudança de comportamento, mudança do espírito dos jovens santomenses. Portanto, é muito importante isso, porque os jovens constituem o motor da sociedade, são os jovens que são o futuro da nossa sociedade. E pensa que tudo já foi feito em prol dos jovens ou ainda há coisas por fazer? Epa, há sempre coisas por fazer, não é? Também isso não se faz de uma forma acabada, tem que ser feito paulatinamente. Portanto, é preciso uma certa paciência por parte dos jovens. Há dificuldades encontradas pelos jovens? No seu caso, por exemplo, tem havido alguma dificuldade no dia a dia? Sim, tem havido dificuldades, sim. Principalmente no que respeita ao emprego, né? Hoje em dia sabemos que o desemprego constitui um grande problema para quase todos os países do mundo inteiro. E São Tomé e Príncipe também não constitui a exceção. Né? Há desemprego, há muitos problemas e os jovens também sofrem com tudo isso. Eu considero a situação dos jovens em Santo está péssima, porque jovem está sem emprego, a maioria dos jovens está sem emprego. Não, a gente tem que fazer qualquer coisa para poder ver se arranjar um emprego, pode ser qualquer coisa. O grosso país está péssimo, sem emprego, o jovem começa a roubar, a criança já começa já com vício, a fumar daqui, a fumar de lá. Então, jovem, fazer qualquer coisa. A cidade mesmo tem que fazer qualquer coisa para ver se nosso país pode crescer, né? Um desenvolvimento melhor. Essas foram as opiniões da camada juvenis sobre a realidade santomense. Carla Matias, Andy Live. Investir na juventude foi o tema de uma palestra realizada esta tarde pelo Conselho Nacional da Juventude em celebração do Dia Internacional da Juventude. Estamos aqui na Casa da Cultura, acontece nesse momento uma palestra ligada à juventude, organizada pelo Conselho Nacional da Juventude. Vamos falar com o presidente do Conselho. Olá, como é que te chamas? Chamo Pedro Siqueira de Carvalho. Pedro Siqueira, o que é concretamente essa palestra que está cá? Bom, esta é uma tertúlia cujo tema é investir na juventude e nós temos como objetivo criar um espaço de reflexão sobre os temas ligados à juventude. Queremos, através dessa tertúlia, também... Mas nessa tertúlia que estás a dizer, quais são os temas que vão ser focados aqui? Os temas são quatro. Nós temos um tema central que é investir na juventude, mas irá se subdividir-se em quatro subtemas. São a educação, a cultura, empreendedorismo, associativismo e voluntariado. E para cada um subtema temos um orador. Para a educação temos a doutora Marisa Costa. Para o empreendedorismo temos o Carlos Boa Morte, para a cultura temos o Kilazi e para o ativismo voluntariado temos a Daiana Neto. Tendo em conta hoje o dia da juventude internacional, como é que vê o estado da juventude de São Tomé? O estado da juventude de São Tomé, nós vemos que é um estado que representa um potencial para o desenvolvimento, mas que este potencial não tem sido aproveitado. Por isso nós acreditamos que o tema é oportuno, investir na juventude. O estado da juventude santomense é um estado que requer um investimento na juventude. Para nós, a atividade desses géneros devem ser feita para que medidas políticas que se traduzam no investimento à juventude possam ser feitas a mais curto prazo possível. Mas que medidas estaria assim a referir? Bom, várias medidas, por exemplo, os oradores se calhar estão mais preparados para falar disto que eu, por exemplo, a nível da educação. A oradora falou de várias medidas, por exemplo, a educação, formação virada para a necessidade do país, uma educação que incrementasse nos jovens o maior espírito de autoestima e também investimento nas infraestruturas educativas. O segundo orador que já ouvimos há pouco, o Kilazi, também falou de investir na juventude na vertente cultural, disse que devemos investir na juventude, na vertente cultural, isto porque a cultura é a maior riqueza de um povo, a cultura é o bilhete de identidade de um povo. Aliás, indo mais longe, podemos dizer que um povo sem a cultura é um povo
que perdeu a sua razão de ser. E que para nós temos uma riqueza cultural e deve-se criar medidas, pequenas ações, financiamento, atividades nas escolas, fora das escolas, atividades formais e informais para valorizar a nossa cultura e mais do que valorizar, fazer com que os jovens desenvolvam-se à vontade de praticar a nossa cultura, porque a cultura deve ser feita justamente para pessoas cultas e por isso que a nossa cultura não pode morrer de nenhum jeito. O segundo orador falou sobre os jovens em valorizarem a cultura, é isso mesmo? Falei da valorização dos jovens a partir da cultura. Esse é um tema um bocado engraçado. E achas que os jovens são tomenses, a partir deles, têm valorizado a nossa cultura? Portanto, nós vemos que a cultura é um processo que tem estado a cair no esquecimento. Então, nada melhor do que os jovens, com a força que têm e o futuro que é, para poder catalogar, preservar e divulgar esta mesma cultura para as gerações vindouras. E, entretanto, na minha intervenção eu falei das coisas mais simples que nós temos no nosso património material, que são as nossas plantas, que muitas delas são utilizadas nas nossas casas diariamente para fazer chá, não é? Também na nossa alimentação. Na nossa alimentação, sim. Eu falei mais de chá, não podia prolongar muito porque o tempo era curto. E também, a partir daí, ter uma ideia inovadora de empreendedorismo para, entretanto, utilização dessas mesmas plantas, para podermos, se calhar, alavancar um bocado a nossa economia e preservar a nossa cultura, divulgá-la e garantir emprego também para os jovens. Esta palestra que está sendo marcada por grande número de juventudes, né, que aderiram, olá, como é que te chamas? Chamo-me João Paulo do Espírito Santo. João Paulo, como é que estás a ver o desenvolvimento e para ti qual é a importância desta palestra? Essa palestra tem uma importância muito grande na medida em que, como nós já sabemos, hoje é dia 12 de agosto, é o Dia Internacional da Juventude e os oradores, bem como a CNJ, foram muito felizes na medida em que o tema é um tema muito pertinente, porque falar da juventude é falar do emprego, é falar da educação e formação, é falar da cultura, porque são temas que a gente fala, mas ninguém consegue focalizar diretamente. E aqui, segundo os nossos oradores, cada um, uns outros, uns mais, outros menos, mas cada um conseguiu expor a sua ideia e clarificar aquilo que nós pretendíamos. Investir na juventude é investir no futuro de São Tomé e Príncipe. De Yolanda Graça para End Life. Hoje é o dia 12 de agosto, Dia Internacional da Juventude. Por isso, nós temos em estúdio o presidente do Conselho Nacional da Juventude, que nos vai falar um pouco do dia de hoje, da instituição que lidera e das atividades que foram programadas para este dia. Boa noite, Pedro Sequeira, o presidente do Conselho Nacional da Juventude. Boa noite, Sr. Eugênio Neves, jornalista. E boa noite a toda a juventude santomense. Ok, portanto, nós, hoje é o Dia Internacional da Juventude. Gostávamos de saber, para si, o que é que representa este dia. Bom, antes de dizer para mim, quer dizer que é o Dia Internacional. É o Dia Internacional, não é o Dia Nacional, até porque isso já tem gerado alguma confusão. O Dia Nacional da Juventude está para breve, será o dia 5 de novembro, mas hoje nós comemoramos o Dia Internacional da Juventude, que é um dia que surgiu desde 1999, através de uma resolução das Nações Unidas, e essa resolução não veio só por si, adveio também de um encontro realizado em Lisboa, decorreu de 8 a 12 de agosto em 1998. Então, foi a partir
foi devido a este encontro que Nações Unidas decidiu, através de uma resolução, instituir o 12 de julho como Dia Internacional da Juventude. Muito bem. Então, quais são as atividades que foram realizadas hoje pelo Conselho Nacional da Juventude, para assinalar a data? Bom, para dizer que o Conselho Nacional da Juventude é uma plataforma das organizações juvenis. E não é, não, o Conselho Nacional da Juventude não assume o protagonismo de todas as atividades que se devem desenvolver a nível da juventude. Por isso, consideramos também as diversas atividades que, ou diversas organizações e associações juvenis que são membros do Conselho Nacional da Juventude têm realizado. E neste sentido, nós podemos dizer que foram diversas, um pouco por todo o país, embora não devemos ter a consciência que não em dimensão desejável, mas a rede de organizações juvenis tem desenvolvido uma campanha de sensibilização, algumas organizações têm realizado algumas atividades de caráter recreativo, mesmo atividade desportiva, e o Conselho Nacional da Juventude também realizou uma palestra, uma tertúlia, melhor dizer, cujo tema era investir na juventude, e a tertúlia foi da seguinte forma: nós tínhamos um tema maior, investir na juventude. Entretanto, nós subdividimos este tema em 4 subtemas: investir na juventude através da saúde, investir na juventude através da educação, investir na juventude através do empreendedorismo e investir na juventude através do associativismo e voluntariado. Bom, cada um dos temas teve o seu orador. Para a educação, nós tivemos a Marisa Costa, para a cultura tivemos o Kilazi, para o empreendedorismo tivemos Carlos Boa Morte e para o ativismo voluntariado tivemos Daiana Neto. Ok, interessante. Investir na juventude, por que esse tema, investir na juventude? Bom, investir na juventude, por quê? Nós tivemos um motivo pelo qual nós escolhemos o tema investir na juventude. Até porque o próprio tema para este ano era a saúde mental importa. Mas nós, no encontro com o FENUAP, vimos que para este ano também as Nações Unidas consagrou o tema investir na juventude para o dia 11 de julho, que era o Dia Mundial da População. E vimos que fizemos muito pouco e que o tema ainda está atual. E nós decidimos ainda continuar a insistir neste tema. Por quê? Porque nós consideramos que é hora de se investir na juventude. É hora de se investir na juventude porque é hora de se apostar no futuro do país. E a juventude é o futuro do país. A juventude é a esperança do país. Então, e a juventude é a maioria. Por esses 3 motivos, é justo que se invista na juventude. Porque está a investir na juventude, está a se investir na maioria, está a se investir na esperança e está a se investir no futuro. Muito bem. Saltou-me à vista o tema saúde mental importa. Sabe que a Andy Live tem vindo a fazer algumas reportagens sobre a saúde mental no país. Uma muito boa coincidência. Qual é o ponto de vista do Conselho Nacional da Juventude relativamente a esta questão da saúde mental em São Tomé e Príncipe? A saúde mental em São Tomé e Príncipe, de facto, deve nos importar e deve importar mais a entidades decisoras do país, porque a saúde mental do jovem é uma questão essencial. O jovem sem saúde mental, podemos dizer que é um jovem que, no mínimo, o país não consegue aproveitar as suas maiores e melhores potencialidades. E o que se advém disso? Vários motivos. Os jovens poderão não ter uma saúde mental boa devido a frustrações, devido ao consumo de álcool, devido ao consumo de estupefacientes e devido a um simples motivo, as frustrações poderão advir por não conseguir realizar a formação desejada, por não ter um emprego desejado, então por N fatores. Por isso nós consideramos também que a saúde mental deve importar aqui e agora. Porque nós já podemos presenciar um maior número de pessoas, de jovens, comparecendo de doenças mentais, um número crescente de jovens a encher as nossas cadeias, um número crescente de jovens a ter algumas atitudes sociais, alguns comportamentos desviantes
até isso traduz até mesmo na forma de vestir, e por isso nós podemos considerar que a saúde mental deve se importar para que os dias piores não possam advir na nossa sociedade santo-mense. Ok. Sr. Presidente, pode nos dizer, já agora na esteira desta resposta que dá, pode nos dizer qual tem sido o papel do Conselho Nacional da Juventude relativamente às medidas, às alternativas que pode trazer no sentido de apoiar o governo a debelar essas situações, esses problemas com os quais as juventudes têm debatido? Ok. A juventude, o Conselho Nacional da Juventude é uma ONG de utilidade pública para o Estado de Santo Tomé, e nós pretendemos mesmo ser um parceiro, colaborar tanto no encontro da solução como nas suas implementações. E o Conselho Nacional da Juventude organiza eventos, extrai de lá considerações, extrai de lá conclusões e recomendações e apresentamos ao governo, e também tentamos fazer a política de seguimento e de acompanhamento das implementações daquilo que nós sugerimos e do próprio programa que o governo apresenta e aprova no seu OGE e grandes opções do plano. É por isso que o Conselho Nacional da Juventude sempre fica atento em relação às questões e atuações do governo, e algumas vezes elogiamos, e podemos dizer que a maioria das vezes elogiamos, mas às vezes também que nós consideramos que não tem tido ações que correspondam às nossas necessidades, que venham dar resposta ao diagnóstico feito, ou que tem nos desviado não para os propósitos que nós consideramos melhor para a juventude, nós atuamos de forma crítica, nós atuamos reivindicando para que a juventude santo-mense possa conhecer os seus dias melhores. Há algum exemplo de algo com o qual o Conselho não esteve de acordo e que chamou a atenção do governo? Bom, sim. Bom, pede um exemplo, nós damos um exemplo. Por exemplo, já há algum tempo atrás, nós tínhamos um ministro da Juventude que lançou algumas ideias que nós considerávamos boas, até hoje nós defendemos essas ideias, foram boas, em relação à juventude santo-mense, e que nós discordamos, e pelo método, da forma que apresentou essa ideia, mas nós sempre dizemos que isso não quer dizer que estávamos propriamente contra a ideia, estávamos contra a metodologia, e nós estávamos dispostos que essas ideias pudessem de facto se efetivar e que nós estávamos dispostos a colaborar. Como eu disse, nós não aparecemos como adversários do governo, nós aparecemos sempre como alguém que gostaria de colaborar. E eu creio que é o próprio governo que quer uma juventude mais interativa, mais participativa, que conheça os seus direitos, conheça também os seus deveres, que saiba dar a sua contribuição. Então é nesse sentido que nós aparecemos fazendo críticas construtivas. E nesse sentido, eu creio que aquele foi um dos momentos, como pediu só um exemplo, foi um dos momentos concretos que nós atuamos assim dessa forma. Ok. Julgo saber, tenho informações de que possivelmente, brevemente, haverá uma assembleia, uma nova Assembleia Geral no Conselho. Qual é o balanço que faz do seu trabalho até este momento? Bom, eu não consigo usar o termo meu trabalho, porque o trabalho é no mínimo nosso. E é nosso de uma equipa batalhadora, de uma equipa coesa, de uma equipa dinâmica, de uma equipa solidária e de uma equipa. E por isso, para mim, não existe o meu trabalho, existe sim nosso trabalho. E o nosso trabalho, durante este um pouco mais de 3 anos, foi um trabalho gratificante. É um trabalho que posso dizer que nós escrevemos o nosso nome em alguma página da história da juventude de Santo Tomé e Príncipe. E a Assembleia será dia 30 de agosto. Temos algum desafio a fazer até a conclusão, até a efetivação da Assembleia, mas numa só palavra, o balanço é positivo. Muito obrigado pela sua participação. E se nós estamos já a terminar essa entrevista, eu deixo-lhe alguns minutos para tecer algumas considerações que julgar interessante relativamente ao dia que se assinala hoje e relativamente também ao Conselho Nacional da Juventude. Ok. E de facto, o nosso desejo é que tenhamos uma juventude santo-mense mais
e irreverente em relação à nossa realidade, e uma juventude mais proativa, que esteja disposta a, contribuir mais para os dias melhores de São Tomé e Príncipe. Nós queremos também que, por parte das entidades decisoras, que inclua a juventude, que torne a juventude a parte das decisões e das soluções dos maiores problemas, e também veja a juventude como um parceiro na busca de soluções dos problemas que afetam a juventude santumense. E em relação aos jovens, nós temos, de facto, muito trabalho a fazer para a realização da Assembleia. Nós temos estado a usar todos os meios que temos. Devemos confessar que temos algumas limitações financeiras a nível dos meios, mas queremos contar com a colaboração das organizações juvenis, porque o meio que nos é talvez mais barato é o meio digital, mas reconhecemos que a internet, que tanto se fala, só passa algumas centenas de metros depois de Ponta Vares e algumas zonas aqui circundantes da cidade, e a maioria das organizações que nós temos nas comunidades não podem usufruir dessas ferramentas. Por isso nós temos mesmo que usar outros meios, telefone, deslocação em loco. Nós temos a região autónoma do Príncipe, que temos um secretário regional, e sabemos que deslocação dos nossos representantes na região autónoma do Príncipe, dos elementos que fazem parte das ONGs no Príncipe para São Tomé, é extremamente caro, mas nós estamos a fazer esse esforço e contamos com a colaboração de todos eles para que a nossa Assembleia tenha sucesso. E nós também estamos a fazer um esforço no sentido de, pela primeira vez, incluirmos as juventudes das diferentes forças partidárias, sobretudo aquelas que realizaram a Assembleia. Isto é, podemos dizer que tem uma juventude organizada para que possa fazer parte do Conselho Nacional da Juventude, porque o Conselho Nacional da Juventude é a maior plataforma juvenil, deve congregar toda a juventude, deve ser uma organização que, quando fala, consideramos que é a voz de toda a juventude santumense, e por isso nós estamos a diligenciar no sentido de, nesta Assembleia, nós temos toda a juventude presente. Ok. Ok. Sr. Pedro Siqueira, muito obrigado pela sua disponibilidade e desejo êxito no seu trabalho. Ok, obrigado. É assim que terminamos a entrevista com Pedro Siqueira, o presidente da CNJ, Conselho Nacional da Juventude. Vamos para um curto intervalo e voltamos já a seguir. Cine Brasil com filmes para férias, todas as sextas-feiras, de 25 de julho a 5 de setembro, nos seguintes horários: Cine Brasileirinho às 15h30, Cine Brasil às 18h, Xuxinho e Guto contra os Monstros do Espaço, Peixonauta Juntos Somos Demais, Meu Amigãozão, Castelo Rá-Tim-Bum, O Guerreiro Didi e a Ninja Lili, Peixonauta Mais um Caso Resolvido, Se Liga na Turma da Mônica, Família Vem de Tudo, Malu de Bicicleta, Os Normais 2, Lisbela e o Prisioneiro, Paraísos Artificiais, Estamos Juntos, O Alto da Compadecida. Venha e divirta-se. Um momento! Antes de morrer, eu queria lhe fazer um grande favor. Qual é? É dar-lhe essa gaita de presente. Salto Brás, chegou a sua vez. Exame CELPE-BRAS, certificado de proeficiência em língua portuguesa para estrangeiros. Inscrição aberta de 14 de julho a 15 de agosto de 2014. Faça sua inscrição no site celpebras.inep.gov.br/inscrical. Para mais informações, ligue 222 6060. Centro Cultural Brasil, São Tomé e Príncipe. Sejam bem-vindos à segunda parte do STP em Linha. O Centro Cultural Português foi esta tarde o palco para a apresentação pública do estudo intitulado Sociedade Civil, Comunicação e Advocacia em São Tomé e Príncipe. Trata-se de um projeto desenvolvido pela Federação das Organizações Não-Governamental de São Tomé e Príncipe, em parceria com a Associação para a Cooperação entre os Povos, a ACEP.
Nesse momento, nós estamos aqui no Centro Cultural Português, onde está a decorrer a apresentação do estudo Sociedade Civil, Comunicação e Advocacia em Santo Meio Príncipe. É um estudo que está sendo apresentado pelo senhor António Ramos, deputado, Juvenal Rodrigues, como jornalista, o senhor Elísio Diogo, como sociólogo, e também o Jorge Carvalho, como presidente da FONG. Agora, nós vamos falar com o senhor Eduardo Elba, que é representante da FONG, que nos vai falar mais sobre esse estudo. Boa tarde, senhor Eduardo. Pode falar-nos um pouco sobre esse estudo que está sendo agora aqui apresentado no Centro Cultural Português? Sim, esse estudo faz parte de uma das atividades de um projeto que a FONG está a desenvolver, não é? Em parceria com a CEP e tem, portanto, financiamento da União Europeia e cofinanciamento da cooperação portuguesa. É um projeto intitulado Sociedade Civil pelo Desenvolvimento, que ao fim e ao cabo tem como um cunho a incidência ou influência política e no quadro das várias ações deste mesmo projeto temos este estudo. E o que estamos agora a fazer é justamente a publicação ou a apresentação pública desse mesmo estudo. É um estudo que, ao fim e ao cabo, visa provocar reflexão, não é? De toda a sociedade em torno daquilo que é a atual relação entre a sociedade civil, ou as organizações da sociedade civil e os média, não é? Santomenses. Ou seja, o estudo, para além desta questão de provocação de reflexão, ele também aponta algumas pistas de reflexão, pistas de monitorias e de comunicação que as organizações da sociedade civil podem desenvolver numa perspectiva de influenciar as políticas públicas. Ao fim e ao cabo, o que se pretende com o estudo é ver, fazer-se uma reflexão aprofundada de como é que as organizações da sociedade civil podem influenciar o desenvolvimento utilizando os mídia. Depois de nós termos estado em conversa com o senhor Eduardo Elba, que é o representante da FONG, que nos falou em traço geral sobre como foi desenvolvido, sobre o desenvolvimento deste estudo que aqui está sendo apresentado no Centro Cultural Português, agora vamos estar em conversa com o senhor Elísio Diogo, que foi um coprodutor do livro, que nos vai falar mais sobre a sua perspectiva acerca desse estudo. Boa tarde, senhor Elísio Diogo. Disse há pouco que foi um coautor desse estudo. Pode dizer-nos de que se trata esse estudo e de que forma ele vem contribuir para melhorar os conhecimentos, tanto dos mídias como de toda a sociedade civil? Bom, este é um trabalho reproduzido com o propósito de articular as ações do mídia e com aquilo que nós chamamos atores da sociedade civil. Eu digo que era uma oportunidade para nós entendermos que estamos numa fase de novo paradigma. É um paradigma onde o cidadão deve contribuir. É um paradigma onde o cidadão também deve exigir esclarecimento sobre aquilo que são as ações da utilização daquilo que são os bens públicos. E este livro permite-nos perceber a importância do mídia, a importância que a sociedade civil tem, de forma a conduzir a sociedade para o desenvolvimento, mas um desenvolvimento que não diríamos desenvolvimento limpo, um desenvolvimento onde os atores sabem que estão sendo supervisionados, os atores políticos sabem que estão sendo supervisionados, em que cada cidadão tem consciência de que ele pode contribuir e que ele pode exigir dos atores políticos a definição daquilo que são as suas ações, a forma como ele age, e daí esclarecer e chamar a atenção para todos os responsáveis pelos juízos de valores, nomeadamente os juízes e os tribunais, porque isso contribui para que nós tenhamos uma sociedade a desenvolver de forma inclusiva. É um livro que uniu
atores de várias esferas, portanto considerar por essa razão um livro multidisciplinar em que nós todos cidadãos temos capacidade de gerar uma dinâmica para contribuição efetiva e participação naquilo que são a nossa vida pública em coletivo. Foi assim que testemunhamos o estudo da sociedade civil, comunicação e advocacia em Santo Meio Príncipe. É um estudo que irá permitir não só aos mídias, mas também a toda a sociedade civil de desenvolver melhor os seus trabalhos. Carla Matias, Lúcio Santos, Andy Live. Foi hoje assinado no Ministério de Agricultura um projeto intitulado Periurbana, que será implementado na região autônoma do Príncipe e no distrito de Lobata. $600 mil é o montante do projeto, que terá a duração de 3 anos. Estamos aqui na sala de conferências do Ministério da Agricultura e vamos conversar com o Ministro da Agricultura, Pesca e Desenvolvimento Rural sobre esse documento que foi aqui assinado hoje. Sr. Ministro, em que traduz esse documento que foi assinado aqui hoje? Como sabe, não é? O país confronta com um grave problema de desemprego, sobretudo da malta jovem. E a juventude rural não constitui exceção. Por essa razão é que temos vindo a desenvolver uma política de aproximação da juventude rural às terras, e muitos jovens têm estado a aderir a essa campanha, porque nós dispomos de terras e as terras podem constituir uma grande fonte de renda para as famílias. Por essa razão é que, juntamente com a FAO, que é o nosso parceiro estratégico, podemos, no quadro regional, poder mobilizar qualquer coisa como $600 mil, onde vamos, digamos, apoiar, e nós selecionamos 2 regiões, sendo a região autónoma do Príncipe. Por quê? Porque há grande escassez, sobretudo, dos produtos hortícolas, e também o distrito Lobata. São esses 2 distritos onde nós vamos poder, sobretudo já a partir de setembro, outubro, poder desenhar uma estratégia tripartida entre o Ministério da Agricultura, o Governo Regional e a Câmara Distrital de Lobata, no sentido de aportar, digamos, apoios. E como é que será a implementação desse projeto no terreno? O Ministério da Agricultura vai poder, digamos, indigitar um coordenador do projeto. Tanto o Governo Regional como a Câmara Distrital de Lobata também vai propor, digamos, um representante. Como quem diz, será esse trio que vai poder implementar esse projeto junto dos jovens, das mulheres que dedicam à horticultura. O objetivo é esse, sobretudo da zona periurbana, como quem diz, os arredores de Guadalupe e os arredores da região autônoma do Príncipe. É esse o nosso objetivo, fazer com que essa franja da população encontre, tenha melhor renda dentro dos próximos 3 anos. Entretanto, esse projeto poderá ser alargado a outros distritos? É uma experiência que estamos a fazer, como quem diz, junto com a FAO conseguimos mobilizar $600 mil para 3 anos. Vamos, primeiramente, já no próximo ano, se calhar depois do primeiro ano, vamos poder fazer o balanço, tirar as ilações devidas, e assim sendo, nós vamos poder mobilizar mais recursos. O mais importante é que a implementação seja eficiente e o problema não se coloca com a questão dos recursos financeiros. Pela experiência que eu cá tenho, não é? Envolvidos 12 anos, eu acho que é a nossa capacidade, a cultura dos resultados, a seriedade, o empenho que nós devemos empreender naquilo que estamos a fazer, e assim facilmente nós conseguimos sensibilizar os nossos parceiros na mobilização de recursos com vista à melhoria da situação socioeconómica da nossa população. Num período de 2 dias foi implementado 2 projetos ligados à alimentação, o projeto de preservação dos produtos não lenhosos e esse aqui. Quais são as outras iniciativas que o Ministério vai ter para alavancar assim essa área que está precária em São Tomé? Para dizer que o Ministério da Agricultura ganhou nova dinâmica e todo esse trabalho que nós fizemos envolvidos 12 anos ainda continua a dizer que constitui o documentário. O filme virá dentro dos próximos 4 anos. Por quê? Porque nós, ao nível do BAD, Banco Africano de Desenvolvimento, vamos ter um novo projeto, não é? Com muito mais recursos financeiros. Inclusive, já temos uma comissão a trabalhar nesse sentido,
Com a União Europeia também vamos poder disponibilizar, ter qualquer coisa como 7 milhões de euros para o período 2015 a 2020. Nós agora estamos a discutir, sobretudo com o governo brasileiro, na possibilidade de nos conceder um crédito muito bonificado para a aquisição de maquinarias agrícolas e tudo isto. Como quem diz, se quando tivermos a luz verde do governo brasileiro, quero com isso dizer que dentro dos dois, três anos, se isso resultar, nós teremos equipamentos agrícolas por todo o Santo Meio Príncipe. Isto é muito importante, vai facilitar a vida dos nossos pequenos agricultores. Ao nível das pescas, também estamos a desenhar projetos, como soube, não é, no valor de quase 10 milhões de euros no âmbito das pescas. A minha preocupação agora, sobretudo nesses últimos dois anos, como sabe, no ano passado começámos e este ano redimensionámos um pouco mais o projeto, mas com muito poucos recursos, que tem a ver com a reabilitação e a construção de casas no sentido de contrariar o êxodo rural. É preciso criar as condições ideais para que as pessoas das comunidades rurais sintam bem, tenham as condições, não venham aos arredores da cidade, como quem diz, travar o êxodo rural, aquilo que não se fez há muito tempo. Por essa razão é que, como sabe, temos esse problema todo esses problemas todos nas grandes cidades. Pessoas das roças que vieram viver nos arredores das cidades. Se isso fosse feito há 10, 15 anos atrás, hoje não teríamos os problemas que temos nos grandes centros populacionais de Santo Meio Príncipe. Logo, o objetivo no futuro é poder encontrar um parceiro que possa, digamos, nos conceder um donativo, diria, no valor de 4, 5, 6 milhões. É esse o nosso objetivo. Não temos qualquer garantia, mas estamos firmes que dentro dos próximos anos podemos sensibilizar, porque há uma grande, digamos, sensibilidade dos nossos parceiros. Poder mobilizar qualquer coisa como 5, 6 milhões em 2, 3 anos para nós podermos melhorar as condições de todas as condições de todas as comunidades rurais ao nível de Santo Meio Príncipe. Já fizemos alguma coisa, mas queremos fazer muito mais, e é possível. Obrigado. Esse projeto que foi implementado aqui hoje, juntamente com a FAO, terá a duração de 3 anos e tem como objetivo diminuir a falta de alimento que se pode encontrar na nossa cidade capital. É de Yolanda Graça para Milaio. Segundo os trabalhadores da Direção dos Transportes Terrestres de São Tomé e Príncipe, entrevistado esta terça-feira pela Andilive, o decreto que os demitiu das suas funções na Direção dos Transportes Terrestres é ilegal, uma vez que os mesmos estão em greve há mais de 2 meses. Depois de 3 meses de greve sem fim à vista, o ministro da Defesa e Ordem Interna, Oscar de Souza, demitiu 8 dos 18 trabalhadores da Direção dos Transportes Terrestres. Tenho aqui do meu lado o representante do grupo, que vamos conversar com ele agora, nesse momento. Bom dia, como é que se chama? Alcides Cardoso. Tivemos a informação que dentro do Serviço de Transportes Terrestres foram demitidos 8 os trabalhadores que estão em greve. Como é que isso aconteceu? Ora bem, realmente é um caso que aconteceu e deixa-nos um pouco estranho, porque somos trabalhadores em greve. A lei da greve nos protege no seu artigo 8, artigo 9, que os trabalhadores não podem ser submetidos a casos que aconteceu agora pelo senhor ministro da tutela. Por outro lado, deixa-nos tão estranho, porque o senhor ministro da tutela demite 8 dos trabalhadores, quando nem são 8 trabalhadores que estão em greve, há mais pessoas em greve. Isto acontece, porém, que o senhor ministro, num dado momento, teria produzido um processo disciplinar aos trabalhadores, do qual ele entendeu que a greve dos trabalhadores fosse uma greve ilegal, razão pela qual nós não estamos de acordo com ele, porque não é o senhor ministro Tutela que vem a dizer que a nossa greve seria uma greve ilegal. Mas nesse momento foram demitidos 8 trabalhadores. Sim. Que procedimentos vão fazer para poder reivindicar essa situação? O procedimento é claro, a lei é clara. Os trabalhadores nunca podem ser demitidos enquanto estivessem numa greve. Isto é claro, está na lei. O senhor ministro entendeu-se assim, faz-nos esse
dizer que o Sr. Ministro, entendemos que o Sr. Ministro está um pouco errado. E nós não temos outra coisa que fazer, recorrer a instâncias, porque até já fizemos. Temos os tribunais administrativos e já fizemos saber chegar ao tribunal administrativo as nossas preocupações. Então quer dizer que nesses dias todos haverá alguma negociação com alguém de tutela? Ou... Entendemos que vamos ter que ter negociação, porque inclusive temos um projeto de entendimento, um memorando de entendimento, projeto de memorando de entendimento já com o Sr. Primeiro-Ministro. Por isso deixa-nos tão estranho o comportamento do Ministro, ministro de Tutela. Sim, essa administração do Ministro de Tutela. E nós não estamos tão preocupados com isso. Estamos em greve, vamos continuar em greve. E vamos à espera das nossas soluções. Não estamos preocupados com as atitudes do Ministro de Tutela. Ele entendeu-se assim, é a maneira como ele quer atuar. Se ele entendesse que ele está acima da lei, ele vai fazer como ele achar. Bem, nesse momento são 8 dos trabalhadores que estão em greve. Vamos tentar falar com uma das demitidas. Como é que te chamas? Elmentina. Como é que vês essa atual situação? É triste, né? Estar demitida aqui sentado, mesmo na greve. É muito triste. É uma situação que vocês não esperavam? Sim, não esperávamos. Vamos tentar falar com uma outra senhora. Como é que te chamas? Exerce Nariel. Como é que vês essa atual decisão do Ministro que vos tutela? Um bocado triste, porque assim, não só da nossa parte cá em Santo Tomé, fica muito feio a imagem de Santo Tomé e Príncipe lá fora, porque em todo o país, quando o trabalhador está em greve, não se pode demitir, porque o trabalhador corta a relação com a entidade patronal. E para mais, nós já estamos em negociação com o Primeiro-Ministro. E ele já tem na sua mesa um projeto de memorando de entendimento. Nós não sabemos o porquê que o Ministro de Defesa tem essas atitudes. Mas essa é uma situação que vocês pretendem levar até o fim, não é? Exatamente. Nós pretendemos levar até o fim, porque tudo que começa com uma ilegalidade tem que terminar de forma legal. Nós começamos a nossa greve de forma legal, de forma pacífica, e esperávamos o retorno do governo da mesma forma. Uma vez que não se deu desta forma, nós vamos aguardando, acionando o Tribunal Administrativo para que a gente encontre um desfecho que seja legal e a nível de tribunal, uma vez que esta demissão viola todos e qualquer direito humano, direito constitucional, direito do trabalhador, direito à greve, viola uma série de leis. E sabemos que a lei não foi feita para uma pessoa, a lei foi feita de forma generalizada. Logo, parte do princípio que violação de tantas leis, realmente só o tribunal pode dizer ou repor a legalidade da situação. Esta novela é uma situação que a Andlife pretende acompanhar o seu desfecho final, de Yolanda Graça para Andlife. Notícia chegada da redação da Andlife, da conta que o primeiro-ministro Gabriel Costa recebeu em audiência os representantes dos 8 trabalhadores demitidos pelo ministro de tutela, Oscar Sousa. Segundo o porta-voz do grupo, o chefe do governo demonstrou descontentamento com as atitudes do ministro de Defesa e Ordem Interna e prometeu resolver o assunto. É o ponto final nesta edição do STP em Linha de hoje. Em nome de toda a equipa, desejamos-lhe boa noite.